情，动作丰富。慈济志工刘如珠用台湾话说故事。结合静思语，巫秀印医师同步翻译。Porque eu estive no Tima de 2017 e eu vi a situação de todos os países, muita catástrofe natural, muita tristeza. E eu vi que nosso país, o Brasil, não tem esse tipo de desastre natural, mas tem um desastre muito pior, que é a violência. Eu sou coordenadora pedagógica da escola. O programa de educação que vocês trazem para a gente está nos ensinando valores. Além de trabalhar valores com os nossos alunos, está trabalhando valores com toda a equipe escolar também. Cada dia mais fortalece esses valores que nós muitas vezes temos, mas está um pouco adormecido dentro de nós com a correria do dia a dia. 老师们坐在学生群当中，配合志工的引导，陪伴学生学习手语，回应游戏的进行。Eu aprendi que quando você for falar alguma, pedir alguma coisa para as pessoas, tem que pedir por favor, obrigada e não pode ser mal. 慈济巴西联络处曾在科蒂亚市发放儿童节礼物，现在教育小组更努力的是和学校合作培育这一群农家子弟。大爱新闻真善美志工陈守勇、李金满、刘朝堂巴西报道。美国西雅图华。